Meus amigos, minhas amigas, a paz seja conosco. A temática que nos está reservada na manhã de hoje intitula-se A Educação do Afeto. Para nossa introdução, selecionamos a mensagem O Bilhete de Deus. Houve um dia em que, cansado de esperar pela renovação moral dos homens, seus filhos na terra, Deus resolveu escrever também um pequeno bilhete. Abre aspas. Meus filhos, minha bênção sempre. Impaciente e assoberbado com tantas súplicas a mim dirigidas e tão escasso progresso moral de vocês, interrompo meu eterno silêncio e desta feita desço a vocês, meus filhos, buscando ouvi-los uma vez mais e também falar. Estabeleci minhas leis desde toda a eternidade, objetivando dotar o universo de equilíbrio e oportunidade para que a vida brotasse serena em toda parte. A nenhum filho ou criatura vinda de minha soberana vontade, outorguei privilégios injustificados a todos indistintamente. Confiei as mesmas possibilidades de crescimento no rumo da perfeição a que todos estão fadados. Determinei que o trabalho fosse lei universal, facultando a cada obreiro diligente o justo salário de seus esforços pelo alto aperfeiçoamento, estabelecendo como diretriz que a cada um será sempre dado conforme as suas obras. Preocupado com o moroso desenvolvimento moral de todos vocês domiciliados na Terra, minúsculo ninho cheio de vida entre os mundos siderais, fixei o amor como fundamento maior da vida e enviei um filho meu para que divulgasse junto aos demais irmãos a mensagem do imenso amor que lhes consagro, sem distinção de espécie alguma. Surpreso, vi meu enviado ser encarcerado e crucificado pelos seus próprios irmãos, acusado de subverter a ordem e estabelecer a confusão entre os homens, a quem orientei para que se amassem uns aos outros. Nos derradeiros momentos de sua lenta agonia, acolhi o apelo de meu dedicado filho para que perdoasse o fratricídio, e assim procedi por seu supremo amor, o todo perdão. Decidi, então, que aguardaria mais 20 séculos para que os homens revissem suas trajetórias evolutivas e seu lento aprendizado moral, e observo o fluir do tempo por mim concedido com escasso aproveitamento das lições ministradas outrora e menosprezo das oportunidades por mim ofertadas. Preocupado com tamanha rebeldia para com minhas leis, desrespeito aos meus códigos estabelecidos para reger o concerto da vida e aviltamento do precioso tempo decorrido, muito além do necessário, escrevo estas poucas linhas a vocês e ouso perguntar como pai, já que sempre ouvi a todos e quase ninguém tem tempo para escutar-me. De quanto tempo mais vocês precisam para simplesmente se amarem? E até quando deverei ser paciente diante dos abusos e erros reiteradamente praticados? Aguardo resposta breve. Eu também tenho pressa. Deus. Fecha aspas. Quem nos contou a história afirmou que metade dos habitantes da Terra considerou o bilhete apócrifo e a outra metade se disse analfabeta. Após também ler o bilhete de Deus,
perguntei a mim mesma: em qual metade eu me encaixo? Marta. As religiões podem ser consideradas como alimento para a alma. E naturalmente, observando que as almas estão em degraus evolutivos e níveis de consciências distintos, temos que considerar que tem que haver muitas religiões para a satisfação deste momento evolutivo peculiar que cada alma atravessa. Segundo a Organização das Nações Unidas, num dos seus setores encarregados de estatísticas sobre movimentos religiosos na Terra, possuímos aproximadamente 14 mil religiões hoje conhecidas no planeta. Para o atendimento das necessidades evolutivas do ser. Cada uma delas possui sua liturgia, seus sacramentos, aqueles possuem livros, aqueles possuem regras. Umas são dogmáticas, outras mais livres. Conforme o nosso André Luiz Peixinho ontem à noite citou, Arnold Toynbee, o grande historiador e pesquisador e escritor inglês, ele já havia frisado de que a maior religião, a que mais se desenvolveu no século XX, foi o cientificismo. A ciência passou a tomar conta dos espaços mentais, dos espaços culturais da criatura humana, de modo que se tornou a grande religião do século XX, em que a maioria das pessoas curva-se diante do seu altar eletrônico. São os equipamentos, as parafernálias eletroeletrônicas que introduzimos na intimidade doméstica e muitas das quais conseguem nos tirar a atenção da necessidade do aprofundamento no nosso interior, a viagem para dentro. Quem não fizer a viagem hoje, talvez tenha que fazer amanhã. Se não fizer amanhã, terá que fazer daqui a um mês, daqui a um ano, na próxima reencarnação, mas terá que fazer. Chega um momento inevitável, impostergável, em que o indivíduo não pode mais evadir-se da viagem inadiável para dentro. E a ciência convida para fora. A pesquisa do cosmo, o homem que desceu aos abismos oceânicos, os extraordinários voos da medicina, da eletrônica, da engenharia genética, de todas as ciências que participam da construção do saber e das ramas do conhecimento humano, projetam o indivíduo para fora. E de tanto projetado para fora este ser, que ele aturdiu-se, perturbou-se e inquieto, volta-se agora para a busca de si mesmo dentro das religiões. E as religiões passam a fornecer material, antigo ou novo, reciclado ou não, para que os indivíduos restabeleçam a ponte com o divino, já que a palavra religião vem do latim religare, ligar novamente a criatura ao Criador. Mas quem é a criatura? Como identificá-la? A velha filosofia ressurge dos escombros da Grécia clássica no pensamento dos pré-socráticos, Anaximandro, Anaxímenes, Anaxágoras, Tales de Mileto,
e outros notáveis filósofos que antes de Sócrates questionavam o porquê da vida. E surge entre eles a primeira grande rama que tenta interpretar o porquê da vida. Uma rama eminentemente materialista, atomista. Está baseada no pensamento de Leucipo e de Demócrito, que estabeleceram, cada um a seu turno, cada um a sua época, que a vida é constituída por uma partícula infinitamente pequena, não mais divisível, impenetrável, indevassável, indestrutível, o átomo. E o átomo se tornou a grande tese que permaneceu vigente por mais de 25 séculos, até o surgimento da teoria da relatividade com Albert Einstein, em 1905, e que lhe deu o prêmio Nobel em 1913. Depois, as pesquisas com Ernesto Rutherford, que submeteu a matéria ao acelerador de partículas, aos ciclótrons. E a matéria foi destruída, foi penetrada, e na cidadela onde o átomo escondia os seus segredos, a matéria foi devassada. Mais do que isso, a matéria foi desmoralizada. Não há matéria. Tudo é energia coagulada que é matéria. E quando a matéria se dissolve, é energia dispersa. Naturalmente, começou um novo período. Esta filosofia ainda está presente, mas em quantas religiões ela está presente? Quantas religiões na atualidade possuem o seu condão, o seu apêndice não infeccionado na área filosófica, levando as pessoas a pensar? Não tem 3 anos, proferindo palestra na cidade de Porto Seguro, na Bahia, e abordando espiritualidade e sexualidade, ao terminar a exposição, uma senhora se nos acercou e, abraçando-me ao final, disse: "Gostei muito de sua exposição, mas eu lhe confesso que eu não consigo ler Allan Kardec, porque os livros de Allan Kardec me dão dor de cabeça. O que é que o senhor me recomenda para ler?" Eu digo: 10 gotas de Magnopirol ou um Dorflex." "A senhora tem dor de cabeça quando assiste novela?" "Não." "Porque a senhora não precisa fazer digestão. A novela atinge a emoção. O raciocínio pouco participa. Mas a obra de Allan Kardec, que a codificação espírita, obriga o leitor a pensar. E há pessoas que só têm 2 neurônios, um queimado e outro desativado. É muito problemático realmente ler Kardec, porque obriga a pessoa a pensar, raciocinar o que é que ele quis dizer. A doutrina tem como base a filosofia grega. Kardec era um filósofo. Diz no Evangelho segundo o Espiritismo, na introdução, que um dos precursores da doutrina espírita foi Sócrates, e coloca ali todo um arrazoado de mais ou menos 18 pensamentos do grande pai da filosofia, fazendo uma comparação com a doutrina e chegando à conclusão de que Sócrates, se vivesse nos nossos dias, seria espírita, porque seria naturalmente arrastado, atraído por uma doutrina que lhe corresponde ao pensamento da notável escola por ele fundada na Grécia, a maiêutica, escola de pensamento. Então, naturalmente, nem todas as religiões investem na filosofia, porque investir na filosofia será fazer com que os seus profitentes pensem. Pensando, o indivíduo discerne, discernindo, o indivíduo opta. Optando, ele constrói seu próprio caminho, constrói suas próprias diretrizes,
edifica o seu próprio destino. Igualmente, começamos a perceber o resgate da religião no seu aspecto de moralização do indivíduo. A necessidade de dar à criatura humana uma ética que parece perdida, que só sobrou nos dias em que estamos vivendo, em especial. A história narra que Diógenes, o filósofo cínico, resolveu um dia andar pelas ruas de sua cidade na Grécia, em pleno meio-dia, ao sol a pino, queimando as costas, e ele com uma lamparina acesa, como se estivesse procurando alguma coisa. Os discípulos, os amigos, os conhecidos de Diógenes, já sabedores dos seus comportamentos esdrúxulos, esquisitos, questionaram: que procuras, Diógenes? Um homem que tenha dignidade. Se hoje Diógenes vier para o Brasil, for para Brasília, vai ter dificuldade em achar um homem que tinha dignidade. Ao meio-dia ele procurando, com o sol em cima e uma lamparina na mão, procurando. A religião perdeu a capacidade de dar um roteiro ético, um roteiro motivador, um roteiro de reformas ao indivíduo? Hermínio Correia de Miranda, ao escrever o seu livro Cristianismo, A Mensagem Esquecida, cita uma obra que foi publicada na Inglaterra e na Europa em 1933, no pós-guerra, Primeira Guerra, se preparando para a devastadora Segunda Guerra em 1939, em que neste livro pensadores, filósofos, teólogos, humanistas se reuniram na década de 30 para pensar como é que estava o mundo após a Primeira Guerra Mundial. Eles nem imaginavam a carnificina que viria entre 39 e 45. E nesta obra que foi publicada, que teve o nome A Crise do Cristianismo, o seu prefaciador, o Dr. Robert, expõe duas questões inquietantes, perturbadoras para o leitor. Primeira pergunta: o cristianismo falhou na sua missão de pacificar e moralizar o homem? Segunda pergunta: ainda tem possibilidade o cristianismo de modificar o homem violento, o homem lobo, convertendo-o num cordeiro? Duas perguntas que teimam em não se calar. E nós começamos a perceber como o caminho das religiões tem sido muito parecido. Desde os seus fundadores, que impregnaram as suas doutrinas com o pensamento que vertia do alto e o pensamento que lhes era próprio, por isso as imensas contradições que se encontram nos chamados livros sagrados, nos livros santos, naquele que segue tal obra que seria a Bíblia, o vademécum de sua doutrina. Porque ali estão pensamentos de homens, de mulheres, poucas, numa época recuada onde o machismo e o patriarcalismo predominavam. Ali estão a mistura do trigo divino com o joio humano, levando o indivíduo a encontrar uma dicotomia, a encontrar um maniqueísmo, a encontrar uma mistura, uma salada, e sem discernimento ele não sabe separar o que é divino do que é humano. Nem a doutrina de Jesus escapou. A primeira grande verdade que a gente assenta é que Jesus não criou religião, nenhuma religião. Jesus trouxe um código moral para o indivíduo viver. As religiões, a religião chamada cristianismo é criação de Paulo de Tarso. Ele vinha do judaísmo, onde havia um livro chamado Torá. E é no Torá que estão enfechados as cinco obras atribuídas a Moisés: o Levítico, o Deuteronômio, Números, Êxodo,
e Gênesis. Saulo de Tarso, o doutor, o discípulo de Gamaliel, pregava em sinagogas, então havia uma referência institucional. No momento que ele vive a sua conversão às portas de Damasco, é possível que a gente admita que ali morreu parte do homem velho, mas permaneceu os anseios. Basta ler as epístolas de Paulo para perceber o quanto ele batia sem piedade nas mulheres e nos homossexuais. Ali há frases preconceituosas contra as minorias que ele via naquela época e também o extravasamento dos próprios conflitos de Paulo. É namorado de Abigail, que não pôde desposar porque matou ou mandou matar o seu ex-futuro cunhado, o apóstolo Estevão, Gesiel. A amargura daquele problema o afastou do sentimento a Abigail, mas ele carregou como uma ferida na alma, extravasando em diversas epístolas que escreveu as suas dores. O não casar-se, o manter-se eunuco por amor de Deus. São traços psicológicos de alguém em conflito sexual. Paulo, e o que é que tem isso? Normal. Era um vaso escolhido por Jesus às portas de Damasco para internacionalizar o cristianismo. Mas o vaso tinha rachaduras, tinha trincamentos na sua construção de argila. Era um homem no mundo, vivendo suas próprias contradições. Ele então, ao fazer a mudança para a doutrina de Jesus, leva o pensamento judaico e cria as eclésias, as igrejas. Vai deixando diáconos, vai deixando presbíteros, vai deixando pessoas responsáveis por essas eclésias, por estes núcleos nascentes, que mais tarde se transformarão na Igreja Católica Apostólica Romana a partir do ano 607. Quando o imperador Focas, o decadente imperador dos romanos, confere a Bonifácio III a primazia de ser o primeiro papa. A igreja surge ali como instituição. Ela é um casamento entre o pensamento de Jesus e as práticas pagãs da cultura romana. Isso é história, e falo com propriedade, porque tenho 25 anos em sala de aula, lecionando história. Qualquer livro didático de segundo grau se encontra o que nós estamos dizendo, até aí nenhuma novidade. O cristianismo, então, perdendo aquela base de simplicidade, de vivência, de mudança do indivíduo para se tornar uma força que duelava com o Estado, que se contrapunha aos reis, aos imperadores, enquanto César disputava corpos, o Papa disputava almas e corpos também. Disputava o reino da terra, disputava as conveniências humanas. Nós perdemos então o ela, o poder dessa modificação do indivíduo por estes conceitos de natureza ética. Então nós temos uma filosofia que surgiu na Grécia, que atravessou dezenas de séculos até chegar ao pensamento de Renato Descartes, Schopenhauer, Nietzsche, Kant e outros. Nós temos um pensamento científico que começa nos pré-socráticos, questionando a vida, admitindo que a vida é uma construção de uma partícula infinitamente pequena, o átomo, atravessando os quatro elementos gregos que compõem a vida, depois avançando pelos alquimistas, que na Idade Média falavam do fósforo, falavam do mercúrio, do enxofre, como construções da vida, até atingir hoje a física quântica, que descobre o neutrino, os quarks, os mésons, as partículas infinitamente menores, de modo que hoje o átomo já possui 126 partículas que o compõem,
O átomo está desmoralizado, não há matéria. Tudo é energia. Quanto mais a ciência investiga a matéria, mais descobre o espírito. Então, três vertentes que nunca puderam sentar-se juntas. A religião não admitia as verdades da ciência e por isso a amordaçou durante séculos. A filosofia fez uma corrida por fora, só questionava, não oferecia respostas, não era uma grande ameaça. Mas a ciência era uma ameaça às verdades científicas. Lentamente, através de Lord Rogério Bacon, começa o empirismo na Inglaterra e depois a Idade Moderna, com o Renascimento, começa a investigar. Nicolau Copérnico, Galileu Galilei, o homem que vai dizer que a Terra se move e por isso é constrangido pela Igreja Católica a ir à Praça de São Pedro, subir num banquinho, num caixote, se dirigir a quem o ouvia e sob a vigilância de quatro altos dignitários da Igreja de Roma, quatro cardeais, já septuagenário, com os olhos vitimados por um glaucoma que lentamente ia tirando-lhe a visão, ele dizer àquelas pessoas que ouviam, senhores, não acreditem no que este velho esclerosado vos tem dito. Desejo reafirmar junto com a Igreja de Roma, com a Santa Sé, de que a Terra é fixa, de que a Terra é parada. Voltou-se para os quatro cardeais, olhando para os quatro, e só entre nós, mas que ela gira, gira. 359 anos depois, o Papa João Paulo II, já desencarnado, reabilita Galileu. Antes tarde do que nunca. Finalmente a Igreja reconhece, na concepção religiosa, teológica, que ela estava errada. E Galileu está certo. A Terra gira a 2.700 quilômetros por hora em torno do seu próprio eixo, criando forças que atraem tudo para o seu centro, a força centrípeta. Começamos então a perceber como a ciência foi se libertando da religião. E hoje, mais de 400 anos depois de Galileu, 359, quase 400 anos, é a ciência que manda na religião. Hoje nenhum santo dentro da Igreja Católica sobe ao altar sem antes uma comissão científica afirmar categoricamente de que os milagres atribuídos àquela pessoa não podem ser provados cientificamente. Como não podem ser provados, admite que é um milagre. A pessoa então sai da condição de beato e sobe ao nicho dos altares. É o processo evolutivo em que as religiões vão se adequando ao novo tempo. Permanecem velhas liturgias, velhos catecismos, alfarrábios antigos, livros morfados. A Bíblia está na moda. Quase todo mundo com a Bíblia debaixo do braço, daqui para acolá, tentando a salvação de todo mundo, tentando pregar para o outro o fim do mundo, o reino dos céus, que devemos fugir de Satanás. O diabo está na moda, o diabo voltou com força total. Nunca se viu tanta propaganda em torno do demônio, de Satanás, como nos nossos dias. Fui defrontado ontem 6 meses em Salvador por um conhecido, irônico, dotado de chalaça, me olhou de cima a baixo, disse, você é espírita? Eu disse, até a raiz do cabelo. O espiritismo acredita nos demônios? Eu disse, acredita. O espiritismo pode provar que os demônios existem? Eu digo, pode. Você pode me mostrar um demônio? Eu digo, pega um espelho. Ele calou na hora.
Quem quiser ver um, pega o espelho. Eu disse, meu amigo, Satanás está na rua hoje, usando paletó e gravata, e tem mandato federal. Dirige países, dirige estados, prefeituras, usa paletó, investe na bolsa Nasdaq ou na bolsa de Nova York. O diabo está moderno. Ele não usa mais enxofre. Hoje é L'Acqua de Fiori ou estileto do boticário. Para que chifre, tridente, rabo? Ele está usando é paletó, e se é ela, está aí. Chiquérrimo. O Satanás hoje circula em shopping center e não mais nas caldeiras do inferno. Lá é muito quente, ele está preferindo ar refrigerado. Ele então deu-se conta de que eu estava trazendo uma concepção para o cotidiano. Depois desse processo evolutivo em que passamos a acreditar nestes valores, nos incutiram estes medos, que é um dos grandes adversários, considerado um dos grandes sicários ou verdugos da alma, o medo, que Joana de Ângeles magistralmente aborda no capítulo 4 de Diretrizes para o Êxito. Os 6 medos básicos da criatura humana: o medo de envelhecer, o medo da morte, o medo de ser criticado, o medo de ficar doente, o medo de ficar sozinho. Os medos estão tomando conta. E o medo do diabo. De 200 anos para cá, mais precisamente 149 anos, surge na Terra a doutrina espírita, que em 18 de abril do ano que vem completa o seu primeiro Sesc centenário. 150 anos. E teve que nascer na França, porque só a França tinha estrutura para receber o pensamento espírita. Nenhum outro país, na segunda metade do século XIX, ofereceria estrutura para a codificação de uma doutrina como a espírita. Vocês já imaginam Kardec brasileiro? Saiu os comentários no meio da rua: você vai para o lançamento dos livros de Kaká? Não, nem pensar, nem pensar. Kardec tinha que ser francês. Por que um pedagogo? Porque o espiritismo é uma doutrina eminentemente educativa. A França tinha magistrados, militares, religiosos, políticos, os mais expoentes estão todos em enciclopédias. Richelieu, Napoleão Bonaparte, o cardeal Mazarino, Voltaire. A França sempre deu ao mundo as mentes mais brilhantes, mas a divindade queria um pedagogo, um homem que trabalhasse a educação. A temática é a educação do afeto. Então Allan Kardec bebe com Pestalozzi, que era protestante metodista em Yverdun, a cultura do velho mestre. Volta a Paris e estuda magnetismo por mais de 30 anos. Bebe nas fontes de Antoine Franz Mesmer e Armand Marc de Pseguir, o grande magnetizador. Só depois ele é levado aos 50 anos de idade. É que o professor Hippolyte Léon Denis Rivail trava contato com os fenômenos das mesas girantes. A ciência leva aquele pedagogo a examinar o fenômeno. E a ciência o convence de que por detrás dos fenômenos havia algo sério. Porque o espiritismo é uma doutrina séria para pessoas sérias. É por isso que nem todo mundo tem condições de ser espírita. Porque nem todo mundo amadureceu o senso intelecto moral para penetrar os seus conceitos, adentrar-se à profundidade dos seus conteúdos. Em 25 anos de militância no movimento, boa parte dos companheiros
que estavam na casa espírita quando eu entrei, já não estão mais. Saíram. Mas quando eu entrei, eram minhas referências de pessoas, de militância, de trabalhadores. Por que saíram? Porque não entenderam a profundidade do Espiritismo. Ficaram na superfície da doutrina, mas não penetraram. Porque me parece, depois de 25 anos de meditações profundas, que o Espiritismo não é uma doutrina consoladora, é uma doutrina perturbadora. Depois que eu conheci o Espiritismo, eu perdi minha paz. Nunca mais tive paz. Porque qual é o conceito de paz? É uma rede entre dois coqueiros na praia de Itapuã. Mas quando eu me deito na rede do ócio remunerado, a consciência desperta pela doutrina me diz: o Cristo trabalha, que fazes? Aí eu me dou conta de que o meu descanso é indébito, é indevido. No momento em que penso em fazer o mal, e tenho o direito de fazer o mal, a liberdade, o livre-arbítrio, a doutrina que já abriu os neurônios nos adverte: você pode fazer o mal, nada lhe impede. Mas há uma lei chamada ação e reação, lei de causa e efeito. O que você fizer, haverá resposta. Se não agora, amanhã ou depois, mas vai haver resposta. Você assume os riscos da resposta? Aí a gente queda-se no ato inicial de fazer o mal. Que doutrina é essa que é consoladora? Não pode. Ela é perturbadora. Como disse Jesus: eu rogarei ao Pai, e Ele vos enviará o Consolador prometido, ou o Perturbador prometido, que ficará convosco, vos atazanando a consciência, até que abandoneis de vez a animalidade em direção à angelitude. O Espiritismo vem para, num tripé harmonioso, incorporar a filosofia que pensa, que indaga, que questiona, porque nenhum de nós pode ter receio de multiplicar as perguntas. Kardec fez 1019, por que é que nós vamos nos aquietar com 10, ou com 30, ou com 50, ou com 100 questionamentos? Temos que multiplicá-los, porque temos que correr atrás de respostas para identificar o caminho que estamos trilhando. Trouxe a ciência, e o Espiritismo não a teme, muito pelo contrário. O Espiritismo reverencia a ciência, apoia a ciência e a esclarece onde ela para. Conforme está no livro A Gênese, ali pelo item 13. Onde a ciência material parou, chegou ao limite de sua fronteira, o Espiritismo vai mais adiante, revelando as leis do mundo espiritual. E onde o Espiritismo proclama uma verdade, chama a amiga ciência para confirmar esta verdade. O Espiritismo falou das comunicações mediúnicas, a transcomunicação instrumental por equipamentos está confirmando o que vinha pelos médiuns. Se alguém desconfia do médium, do sensitivo, não vai poder alegar que um computador ou um telefone está obsidiado, que um televisor está sob possessão demoníaca. Aí a pessoa se curva diante da tecnologia que tem dentro de casa. Começamos a perceber como há a mensagem grandiosa do alto para a educação e reeducação de valores. Mas para isso, eu vou ter que fazer várias mudanças. Teremos que fazer muitas mudanças internas? Teremos. O Espiritismo não é uma doutrina estanque. O seu caráter progressista impõe-lhe permanente mudança. O edifício está montado na lei de Deus, mas acima do edifício ergue-se uma estrutura. Em cima de um alicerce há uma estrutura.
E nós estamos levantando andares, um atrás do outro. Até onde vai o edifício, ninguém sabe, mas o alicerce é de pedra, firme, monolítico. Sustenta o edifício que a gente colocar em cima. Allan Kardec fez os primeiros apartamentos, onde muitos de nós já moramos ou estamos a morar. Agora temos que construir o outro. Não basta fazer a manutenção do espiritismo. É necessário desenvolver o espiritismo. Sim, conservá-lo como recebemos de Allan Kardec, mas incorporar o novo ao pensamento espírita sem receio. E o novo que o pensamento espírita propõe é a mudança de paradigmas, a mudança de valores morais. Porque a época de Allan Kardec surgiu o período que ele chamou de curiosidade. Esse período da curiosidade já deveria ter sido ultrapassado. Porque o fenômeno vence, mas não convence. Toda pessoa que está armada contra um fenômeno pode ver Jesus Cristo materializado em sua frente. Vai alegar que é um holograma tridimensional. Que é uma brincadeira de televisão. Um truque de Steven Spielberg ou de Hans Donner. Não convence. Pessoas que eu conheci, que militaram anos em reuniões mediúnicas e nunca acreditaram nas comunicações. Mesmo doutrinando, mas não acreditavam naquilo. Porque o nosso primeiro grande desafio no contato com a doutrina espírita é a identidade. Qual é a nossa identidade? Allan Kardec vem dizer no item 8 do Livro dos Médiuns que antes de tornardes alguém espírita, fazei o primeiro espiritualista. Tem pessoas que nem espiritualistas são e estão tentando militar nas fileiras espíritas, nem admite a existência do espírito, como vai admitir sua comunicação? Identificado como espírita, eu parto para o conhecimento da doutrina. Como posso falar de uma causa se não a conheço? Como defender uma causa se não a estudo? O que pensar de um advogado que não sabe fazer uma petição? O que pensar de um odontólogo que não sabe o que é um inciso, um canino, um premolar? Como abordar um profissional da engenharia ou da arquitetura que não sabe manipular uma régua ou uma calculadora eletrônica para a confecção dos seus cálculos? Vamos ficar desconfiados de que o profissional não é bom. Se exige do maometano que ele saiba o que é o Alcorão. Se exige do cristão que ele conheça a Bíblia. No mínimo que se pode cobrar do espírita é que ele conheça a codificação que diz abraçar. O conhecimento, portanto, é fundamental. E é este conhecimento que me devassa, devassa nós todos, porque expõe as minhas entranhas. Quem é que eu sou no mundo? O que é que eu estou fazendo aqui? Volta a filosofia socrática a me bombardear as entranhas. Depois, num terceiro momento em que o conhecimento está sedimentado, eu sou convidado à vivência destes postulados. Aí vem a mudança dos afetos, vem o trabalho com os sentimentos, me conhecer. A maioria das pessoas reage e diz isso, comigo é assim, comigo eu reajo logo. Eu tinha 18 anos de idade, era espírita apenas 2. Quando fui a uma festinha de sábado, estes chamados embalos de sábado à noite, eu estava com brilhantina glostora no cabelo. A maioria aqui não conhece. Calça jeans West Top. Boca de sino 54 centímetros. E como sapato, que chute. Que era o must na época. Naquela festinha, aqueles embalos, aquele som das discotecas dos anos 80... pouco depois dos anos 80, dançando, uma banda tocando, uma moça pisou em meu pé e esmagou meu quixote.
esmagando o que estava dentro do quixote, que eram os meus dedos. Como eu já era espírita há 2 anos, eu assegurei para diminuir um pouco o peso que ela projetou sobre o único pé esmagando o meu. Olhei para ela sentindo dor, ajudei ela a reequilibrar-se, saí, olhei para ela e disse: me desculpe. Ela regalou os olhos e disse: mas é eu que estou lhe pisando. Eu disse: eu sei, é que você merecia pisar em coisa melhor. Eu senti que Jesus começava a fazer parte de minha vida. Ou então eu estava incorporado por uma entidade superior naquele instante. A maioria das pessoas reage. O Espiritismo propõe agir, diminuindo a animalidade para transformá-la em racionalidade, em direção à humanidade, depois à angelitude. Para que eu não mais reaja e passe a agir, é necessário que eu me conheça. É indispensável, é imprescindível a viagem para dentro. A maioria das obras espíritas do século XX, 412 livros psicografados por Chico, os quase 198 psicografados por Divaldo Franco, a literatura de Dona Ivone do Amaral Pereira, João Nunes Maia e outros médios, Júlio César Grande Ribeiro, convida o indivíduo a fazer agora essa autoanálise. O Espiritismo é uma doutrina educativa. E como nós somos seres muito emocionais, é necessário começar a trabalhar as relações afetivas. Depois que nos tornamos espíritas, como estão os nossos relacionamentos? Melhoraram? Deterioraram-se? Ou estão no mesmo? Conseguimos nesses dias, nestes anos de militância no movimento, sermos pessoas mais pacientes, mais afáveis, mais tranquilas? Ou continuamos de pavio curto com o palito de fósforo aceso perto, prestes a explodir no trânsito, na repartição pública, na fila que ninguém obedece? Como está o domínio da nossa voz? Ainda falamos aos gritos? Ainda queremos convencer o outro pelo argumento da força? Ou já conseguimos dizer ao outro que é melhor a força do argumento? Ainda batemos boca com religiosos que tentam nos convencer? Ou já aclaramos a ele que não perca tempo conosco, porque tem tanta ovelha perdida, com febre aftosa, e nós pelo menos já estamos vacinados contra a loucura que perturba o mundo? Como estamos nas situações de estresse, de tensão? Agimos ou reagimos? É aí que o Espiritismo vai ser visto na sua excelência. Ninguém duvide. O Espiritismo não será reconhecido necessariamente pelo muito falar, pelo muito pregar. Não obstante a nossa reverência, as caixas de ressonância, os oradores, os palestrantes, que percorrem o país de norte a sul e o exterior, levando a mensagem espírita a quem precisa dela ouvir. O Espiritismo será visto pela transformação moral que imprimir aos seus próprios profitentes. Porque se ela não conseguir nos fazer melhores, o problema não é do Espiritismo. O problema é nosso. Se não conseguirmos nos transformar à luz da mensagem espírita, a deficiência é pessoal. Porque não foi o cristianismo que falhou, foram os homens que se equivocaram. Não foi a mensagem de Jesus que naufragou, foram os ouvidos humanos que se tornaram moucos para a mensagem de Jesus. Como ele não conseguiu ser ouvido pela mensagem da doutrina, que 300 anos depois de sua passagem se metamorfoseou numa mistura de paganismo e de imponência, de prepotência, de ufania anticristã dos Césares e do papado,
Ele então prometeu que faria com que as lápides, as pedras falassem. E a partir de Allan Kardec, as pedras passaram a falar. Os mortos, ou aqueles que a gente supunha mortos, os vivos fora da carne, vieram dizer aquilo que os tímpanos humanos se recusavam a ouvir: a necessidade de mudança íntima, não de mudança externa, porque o externo será o reflexo da mudança interna. Portanto, a educação dos afetos tem prioridade, tem primazia nos nossos dias. A vivência dos postulados espíritas, sob quaisquer circunstâncias, sobretudo nesses dias que são caóticos, as tsunamis, o homem-bomba, o fanatismo, a guerra, a alienação coletiva, as neuroses, a depressão galopante, as fobias, a síndrome do pânico, as guerras de arrasamento científico, tudo isso tem levado a humanidade a um estado de caos. A mensagem espírita chega como uma vacina capaz de nos devolver um grama de sanidade, quando tantos já perderam a capacidade de raciocínio. E é uma doutrina livre, a ninguém impõe, propõe. Não cobramos dízimo de quem quer que seja, nem atrelamos as nossas contribuições financeiras a qualquer ditado de natureza bíblica: ou paga ou vai para o inferno. Longe disso. Não temos sacerdócio, não temos idolatria, não cultuamos imagens, não temos dogmas. O Espiritismo propõe que cada um seja responsável por si mesmo. Ninguém vai se perder. O inferno não está lá. O inferno já está dentro de cada um. Quando se transvia da lei, quando joga seu afeto na lata de lixo, quando transforma sentimentos em instintos e vai aos porões da individualidade buscar o animal que deveria esquecer para se tornar homem. Ou mulher, integrais nos nossos dias. Jamais um século foi visitado por personalidades tão ricas de amor, de beleza, de sentimento como o século XX. Se formos visitar a galeria dos grandes heróis da fé, da honra, da ética, Gandhi, Madre Teresa, Irmã Dulce, João 23, Albert Schweitzer, Martin Luther King Jr., Rosa Parks e outros vultos do quilate de Francisco Cândido Xavier. Se esses vultos notáveis mergulharam no século XX, é porque Deus ainda não perdeu a esperança nos homens. O Espiritismo, pois, nos vem convidar a esta reforma dos afetos, a rever os nossos conteúdos emocionais, para reabilitarmos os nossos dias a grande mensagem que é o amor. E para o mundo não pode haver maior mensagem. Muito obrigado. Nós vamos agora passar a palavra ao nosso companheiro e amigo Heleno Vidal, que vai, como debatedor, nos trazer o tema A Educação do Afeto. Nós estávamos pensando antes como iríamos saudar o nosso público. E ao olhar o tema,
a educação do afeto, me veio a ideia de saudar na prática, com afeto. E eu gostaria de pedir a todos para que eu possa fazer uma saudação mais próxima, que a gente ficasse de pé. Procurássemos uma pessoa ao lado, olhasse bem nos olhos dela e transmitisse sentimento de educação de afeto, colocasse o braço direito no seu ombro esquerdo e se aproximasse com muito afeto a abraçando. Que beleza, a educação do afeto. Já se teorizou muito a doutrina espírita e hoje os espíritos amigos vêm nos advertir da necessidade de uma convivência mais fraterna, mais próxima. Nós temos feito sempre isso, onde Lourenço, lá no Instituto Allan Kardec, denomina de abraçoterapia, que é uma das melhores formas de a gente se aproximar e começar o exercício da educação do afeto. Ensinado por Aurieta. Bem, a nossa reflexão é em cima do próprio sentimento e pensamento da doutrina espírita. Quando os espíritos amigos já nos informam que o nosso modelo e guia é Jesus, conforme a maior obra filosófica que o homem conhece na Terra, o Livro dos Espíritos, na sua questão 525. E Jesus foi o maior pedagogo que a Terra já conheceu. Ele usou a pedagogia da aproximação, do afeto, do sentar e colocar as crianças no seu colo, de ir até aqueles que estavam doentes, oprimidos, de abraçá-los, de ir até aqueles que se sentiam marginalizados pela sociedade, como o caso da mulher adúltera, e outros casos que nós conhecemos, do maior exemplo de pedagogia desse grande pedagogo. Como foi citado pelo nobre Marcel, figura que admiramos muito, não foi por acaso que foi escolhido um pedagogo, Allan Kardec, para codificar nossa doutrina. Mais próximo de nós, temos uma grande figura, o professor Djalma Montenegro de Farias, um espírita pernambucano nas décadas de 50, eu não o alcancei, mas nós conhecemos sua história. E hoje, espírito, ele traz uma mensagem através da mediunidade de Divaldo Pereira Franco, uma mensagem intitulada O Centro Espírita. E nessa mensagem de Djalma Montenegro de Farias, ele diz que o centro espírita é a escola de almas, entre outros conceitos que ele traz do centro espírita. A nossa reflexão não é acadêmica, é simples, é no dia a dia dentro da casa espírita, sobre a estrutura da nossa instituição. E a questão da educação, que é a base para a evolução em todos os aspectos, sociopolítica, econômica, sem educação, saúde, sem essa base educativa de transformação, o homem não chegará a lugar nenhum. Ele pode adquirir muitos conhecimentos, mas se ele não se educar, se ele não procurar mudar os seus hábitos,
Se essa educação não provocar uma mudança atitudinal, são só acúmulos de conhecimento. Por outro lado, nas nossas instituições, apesar de todo o trabalho de divulgação doutrinária, não importa considerar aqui o método nem a pedagogia utilizada, mas é bom que se reflita a respeito. Vemos um setor da Casa Espírita onde a gente se preocupa muito com a questão da educação dos desencarnados, nas nossas conhecidas reuniões mediúnicas e de desobsessão. Há uma preocupação muito grande em educar. Eu não sei se educar os espíritos, porque nós fazemos uma doutrinação, e doutrinar não seria a mesma coisa que educar. Eu não sei se até que ponto essa doutrinação ela seria realmente uma educação, se a gente usa um método adequado de mudança de hábitos daquele espírito. Procuramos, nas nossas reuniões públicas, tentar incutir na cabeça dos nossos frequentadores os princípios da doutrina espírita. Mas existe um setor na Casa Espírita, e é essa reflexão que nós pretendemos fazer, inclusive gostaríamos de ouvir o que pensam os nossos palestrantes, expositores da manhã, voltado para essa questão da educação em valores espirituais e a educação do espírito. Inclusive, o primeiro tema é educação em valores espirituais. E aí nós vemos a área da infância e juventude. Porque me parece que a Casa Espírita ela está preocupada em remediar, em atender aqueles que vêm sofrendo as obsessões, os problemas, uma infinidade de problemas que o próprio Marcel citou na sua exposição que a humanidade enfrenta hoje. Mas tem um ponto chave, básico, que é a educação daqueles que chegam numa idade ainda muito iniciante, muito embora, quando a gente fala na questão da educação do ser, em que idade a criança deve começar a sua educação, os próprios espíritos dizem que deve ser antes da concepção, porque se aqueles pais não tiverem uma base educativa, eles não terão, não repassarão isso para aqueles seres que vêm em sua volta. E aí, voltando à nossa reflexão desse campo de trabalho na Casa Espírita, a educação da infância e juventude. Será que não já é tempo de a gente repensar, de recriar, de investir nesse setor básico da Casa Espírita, educando aqueles seres que chegam hoje para não serem os nossos clientes amanhã, clientes, me perdoe, mas cliente, não deixa de ser o cliente, eu vou me basear no pensamento do nosso primeiro palestrante, né? Não deixa de ser o cliente da Casa Espírita, para que ele não venha amanhã sofrendo, para que ele seja o homem do futuro. Será que não é tempo da gente repensar nesse setor da Casa Espírita e procurar utilizar uma metodologia, uma educação motivadora? Porque eu já fui, em uma determinada época, evangelizador, e me parece que o nosso método ainda não é muito eficiente, motivador. Temos visto as crianças não se sentirem muito motivadas, até pela forma, metodologia, ainda o pensamento que nós temos de repassar informações para as nossas crianças. Então, a nossa reflexão é a respeito dessa área e da estruturação das nossas casas a respeito da educação espírita ou da ética para a infância e para a juventude.
Prosseguindo, vamos ouvir agora o nosso companheiro José Paulo, como debatedor. Caríssimos irmãos e amigos, desejamos paz e harmonia a todos presentes aqui neste auditório e gostaríamos, utilizando o pouco tempo que nós temos, fazer algumas colocações e que estas colocações sejam entendidas pelos nossos oradores como questionamentos. Indiscutivelmente, eu parabenizava aos organizadores deste evento pela escolha da temática. Escolha esta de uma importância fundamental para o tipo de sociedade em que ora vivenciamos. Esta escolha, dizia eu aos meninos, não encerrará neste evento. Até porque o que marca este período denominado por alguns pensadores a pós-modernidade é exatamente o denominado vazio ético ou dilema ético e as possibilidades de escolhas e a liberdade para se fazer. É claro que a humanidade atual não poderá desprezar em hipótese alguma as reflexões do gênero que nós temos, seja de natureza científica, seja de natureza religiosa e, fundamentalmente, aquela que sempre nos incomodará, que é a reflexão filosófica. Isto é dito não apenas por estes educadores que aqui passaram e que estão aqui presentes nesse auditório, mas dito por aquele que provocou uma das maiores revoluções da humanidade, Sócrates. Ele que exatamente vai combater a formação do jovem grego para a força, para a beleza física e para a guerra, em detrimento dos valores e da negação da multiplicidade dos deuses. Iniciando exatamente uma nova era, em que era importante para a humanidade o uso da palavra, da linguagem, da argumentação, e não da força e nem da violência para a resolução dos seus impasses. E nós observamos que essa discussão socrática permeou exatamente todos os períodos da humanidade. E hoje não poderia ser diferente no Centro de Convenções em Olinda, com um dos temas dos FORESP, a ética. Eu gostaria de fazer algumas colocações, como disse anteriormente, entendam os palestrantes que são perguntas que eu faço. Primeiro, a pretensão de uma discussão ética, já que nós temos as éticas das religiões, as éticas das profissões, e como, através de um processo reeducacional terreno, eu costumo dizer que o Espiritismo tem uma proposta reeducativa, até porque nós já fomos mal educados religiosamente. Somos mal educados. E o Espiritismo vem reeducar essas almas. Quando nosso irmão Heleno associava o tema às reuniões mediúnicas, quais depoimentos nós temos nessas reuniões? Reis, rainhas, bispos, príncipes, cardeais, papas, espíritas, dando depoimentos em reuniões de desobsessão. Algo é complexo neste processo.
Precisamos observar que a doutrina espírita reeduca, tomando como base aquilo que foi postulado e colocado ao longo do período da humanidade. A ética, ela como pretensão universalista, professores, é importante levar em consideração, quando se fala em ética, se fala nos aspectos axiológicos, os valores, e eu pergunto quais os valores que predominarão na sociedade terrena. Nós falamos do aspecto ontológico do ser, como resgataremos o ser com esse nosso processo educacional, e falamos do aspecto deontológico do dever ser. Esses três aspectos fundamentais que marcam a reflexão ética fará com que, principalmente, o ser humano, nessa era da pós-modernidade, que eu gostaria de caracterizar, segundo alguns pensadores, como a época moderna sem suas ilusões. E aí nós temos, neste período, a necessidade de educar pessoas para a multiplicidade de papéis. A mulher, que é dona de casa, que é executiva, que é religiosa, que participa de uma organização não governamental. E todas essas instituições têm os seus princípios éticos. Quais os princípios que eu devo seguir? Da minha religião? Da minha profissão de socióloga, advogada, de professora? A ética de ser mãe, a ética da minha empresa, qual? Quais valores que podem predominar nessa multiplicidade de papéis e nessa multiplicidade de identidade? Segundo, nós às vezes não concordamos quando se fala que não há ética. Eu prefiro dizer a crise ética. E a crise ética, segundo alguns filósofos da pós-modernidade, se caracteriza exatamente pelo excesso de poder de uma sociedade e a incapacidade de pôr normas a este poder. Exemplo categórico disto, falava o nosso irmão Lourenço Barros ontem, principalmente em relação à genética, que quando se começa a discutir algo, os projetos avançam e poucas normas para disciplinar este avanço. Isto é o que caracteriza a crise ética. O vazio ético é o retorno do que Kardec falava, do niilismo. Deus está morto para as ciências modernas. Se Deus está morto, não há valores, e se não há valores, não há aquele componente da ética que é a axiologia. Como, professores, ressuscitar Deus nessa sociedade? Um outro aspecto fundamental que eu gostaria de colocar, exatamente na segurança moral que a sociedade deve ter, quando se trata exatamente do outro aspecto deontológico, que é o dever ser. Um grande filósofo disse algo bastante interessante. Nós que somos pós-modernistas, ao assumirmos vários papéis, é como um faxineiro que, ao sujar a roupa, ao tirá-la, corre o risco de sujar o corpo. Em outras palavras, eu, digamos, vou dar um exemplo de uma profissão, poderia ser qualquer outra, sou um advogado, digo a Dona Maria que minta, que nunca trabalhou na casa de Dona Josefa e que diga que trabalhou 10 anos lá, para que nós ganhemos uma causa na justiça. Este profissional, às 6 da noite, se despe da sua condição de profissional e diz:
Não, agora eu vou para a minha religião e a ética da minha profissão eu não tenho nada a ver. É como faxineiro. Será se pelo fato de ter mudado de veste, a sujeira da roupa não atingiu o corpo? Ou em outras palavras, não lhe atingiu a alma? Eu citei essa profissão como poderia citar a minha como sociólogo, poderia citar de médico, poderia citar de qualquer outra profissão. Não há nenhuma crítica ao papel do profissional. Eu apenas estou querendo enfocar um outro aspecto da modernidade, que é o dilema ético. É a incerteza moral que nós vivenciamos e a multiplicidade de escolhas que temos que fazer. O livre-arbítrio, tão falado e tão discutido na atualidade, que leva exatamente dentro do processo educacional em que vivenciamos, a mostrar um jovem que há uma relação de responsabilidade entre atos e efeitos. Vamos dar um exemplo. Eu trabalho numa fábrica de bombas e sou responsável apenas por fazer uma peça dessa bomba. E me perguntam, você é responsável? Não, não, não. Eu nunca mandei jogar bomba alguma em lugar algum. Eu apenas faço esse pinozinho dessa bomba. Eu não tenho responsabilidades se alguém vai jogá-la em uma outra nação. A pós-modernidade tem este aspecto. É o distanciamento entre meus atos e meus efeitos. A questão, professores, da responsabilidade e da solidariedade com as novas gerações. E para exatamente chamar a atenção e concluir as nossas colocações, eu gostaria de colocar um filósofo perturbado. Depois de Sócrates, me parece que os filósofos ficaram perturbados. Wittgenstein, Sartre e tantos outros. Mas Wittgenstein, que marca o período da modernidade, se refere à filosofia da linguagem. E diz ele, me cansei de encontrar uma análise lógica para o uso da linguagem. Eu entendo a linguagem agora no seu uso social. É uma caixa de ferramenta. Em outras palavras, ele passou a dizer o seguinte, como nesse período a linguagem justifica a ética? Exemplo, Lourenço Barros, que quando o nosso irmão Lourenço falava ontem, vejam que a discussão da eutanásia foi superada pela ortotanásia. Eu pergunto, é eutanásia do mesmo jeito? Ou a linguagem está sendo utilizada para uma justificação ética? Este é um problema da humanidade. E com isto, eu volto novamente para encerrar minhas colocações com esses questionamentos. Sócrates não morreu, professor. A crítica de Sócrates era o uso irresponsável da palavra, principalmente quando ele fazia sua crítica aos sofistas, que dizia que a palavra é a medida de todas as coisas. E eu pergunto, professores, o sofismo está de volta? O sofismo reaparece, fazendo com que a palavra seja medida de todas as coisas? E como trabalhar isso com os nossos jovens nas universidades? Como trabalhar isto nas comunidades religiosas? E como buscar esses valores universais, fazendo com que tenhamos uma concepção de ética universalista? Um grande abraço e que Deus nos ampare e nos ilumine, hoje, agora e sempre. Psicólogos, pedagogos que mandaram para nós perguntas, eu vou dar uma sugestão. Na relação de afeto, na relação da educação, são os livros. Na área de afeto, Laço de Afeto, Mereça Ser Feliz, Reforma Íntima Sem Martírio, Unidos pelo Amor, Seara Bendita, Irmãs do Fô,
livros para você trabalhar esse material. Na área de educação, A Educação Segundo o Espiritismo, de Dora Encontre, Educação e Ética, Dora Encontre, Espiritismo e Educação, de Ney Lobro, e As 12 Obras Psicológicas, de Joana de Ângeles. Tem material para o próximo Foragem para você ler. Porque não dá tempo. Agora são materiais majestosos. Psicólogos, pedagogos, espíritas. E a tese de doutorado de Dora Encontre é sobre a Educação Segundo o Espiritismo. Para o nosso querido Luiz Cláudio. Quando se é amado, mas da forma possessiva, enciumada, o que fazer? Como transformar essa relação? Isso é, devo tentar mudar essa relação ou aceitá-la como ela é? É para você. Melhor soltar ele. Fica mais fácil. Só uma pergunta para a mesa. As indagações dos debatedores, nós vamos falar mais tarde ou... Porque eles perguntaram algumas coisas para a gente. Ou não falamos? Podemos começar? É porque eu achei tão inteligente a indagação dos nossos debatedores que eu vou gastar talvez não mais do que 5 minutos. O primeiro questionamento que foi muito importante é como é que nós devemos trabalhar essa questão da educação, dos valores espirituais dentro das casas espíritas. Eu acho que nós espíritas temos uma obrigação muito maior do que só com as nossas casas. Eu acho que nós precisamos estar refletindo uma coisa que nós precisamos aprender. Nós precisamos falar para os diferentes. Nós não podemos mais somente falar para os iguais. Ou seja, nós temos que continuar falando dentro das nossas casas espíritas. O meu compromisso é com a doutrina. Eu procuro vivenciar a doutrina a cada dia da minha vida. Mas foi muito curioso que há cerca de... uma semana atrás, antes de vir para cá, a Associação de Estudantes de Pós-Graduação da Universidade me convidou. Eu fui falar num bar para eles. Eles queriam falar sobre ciência e espiritualidade. Fomos lá, falamos. Nós precisamos, porque estamos todos sedentos, profundamente sedentos. Então, é preciso que nós nos recordemos da proposta do doutor... É muita energia. Eu tenho experiências fascinantes com esses equipamentos eletrônicos, provavelmente depois eu conto para vocês. Eu acho que eles estão querendo me levar para transcomunicação instrumental, mas eu me nego. Mas, e nós falávamos para eles sobre educação e espiritualidade, porque nós precisamos falar para os diferentes. Dr. Bezerra dizia realmente com muita propriedade, primeiro, espiritualismo. Depois nós vamos chegar ao espiritismo. E mais, sem nenhuma pretensão, como diz Emmanuel, de fazê-la a religião do futuro. Ela é a verdade, nós não temos que nos preocupar. Não temos que sair convertendo ninguém. Agora, nós precisamos todos estar nessa grande cruzada. Realmente, eu tenho muita preocupação. É por isso que os três livros que nós escrevemos, A Educação do Amor, Jesus o Educador e Asas de Luz... eles levam toda a verdade da nossa doutrina, da forma simplificada como nós podemos, e da orientação espiritual, mas eles buscam trazer essa reflexão para todos nós. Eu tive a felicidade de ver um dos meus livros, eu fui chamado para um debate, ele foi falado numa igreja católica. Meu padre falou e fez profundos elogios. Depois eu fui fazer uma palestra, tinha umas irmãs de caridade na frente, me chamaram numa cidade pequenininha do interior lá das Minas Gerais, e eu falei sobre Jesus, eu disse, meu Deus, mas eu nunca vi falar de Jesus como você. Fomos embora, ninguém me perguntou a minha religião. Depois eu fiquei sabendo por um assistente social que conversava com aquelas irmãs, nós vamos chamar o Luiz Cláudio. Aí a assistente social disse assim, não, eu falo com ele, porque ele é lá do seu centro, ele mexe com essas coisas. Aí se assustaram. Mas é importante que eles vejam o quanto nós amamos e buscamos Jesus, o quanto nós reverenciamos, porque existe, por diversas razões... o desconhecimento, a ignorância ou a má fé do nosso amor. Então nós precisamos muito falar para os diferentes, sermos mais atrativos, evidentemente, sem vestirmos máscaras ou incorporarmos modernismos equivocados simplesmente por atrair, porque nós não temos expectativa do resultado, Jesus não teve, nós temos é que trabalhar no bem. Nós não temos que preocupar se vai ser 100, 200, 500, 600, isso é uma forma de ego. Quando nós esperamos que tenhamos resultado, nós estamos sendo equivocados. Então, eu acho que nós precisamos muito fazer
um trabalho para o nosso jovem. Eu tenho muita preocupação, aí já é uma coisa que nós trabalhamos com o nosso adolescente, aquele que está mais vulnerável na questão do álcool e das drogas, e nós estamos, eu não quero ser pessimista, mas nós estamos diante de um grande problema, mas de um grande problema. A gente vivencia isso todos os dias. A questão do álcool e das drogas hoje é o maior dilema que a humanidade vive. Nós estamos quase que uma situação de calamidade pública, moral e espiritual. E aí nós temos, nós sabemos que ninguém bebe sozinho, ninguém fuma sozinho, ninguém se droga sozinho, então nós temos coisas fascinantes que nós precisamos muito trabalhar. Mas os jovens estão sedentos de valores. Agora, eles não querem moralismo. E nem estão pensando agora numa religião, mas valores eles querem. E quem pode falar melhor de valores do que a doutrina espírita? Por que nós não podemos falar de valores sem preocuparmos em converter ou chamar alguém para as lides doutrinárias? Pouco me importa se amanhã ele vem, mas vem naturalmente e vai servir. Se nós nos perguntarmos, e nós sempre fazemos essa pergunta, qual a religião de Jesus? Qual a religião de Kardec? São universalistas, não podem ficar aprisionados em tempos. Temos que falar por diferentes, claro, individualmente, cada um de nós, com compromisso com a nossa doutrina, com o nosso compromisso de seguir aquilo que ela nos diz, mas tendo a coragem e a capacidade de falar para os diferentes. Eu acho que esse é um grande desafio que nós temos. É preciso fazer isso com urgência. Como diz o doutor Bezerra, nós não precisamos ser apressados, não, mas é urgente. E a outra muito importante sobre a questão da ética. Eu tenho muita felicidade porque eu trabalho numa área que tá muito em moda. Eu trabalho com mudanças climáticas, então tecnicamente eu estou envolvido e tenho a oportunidade de falar no Brasil e no mundo sobre isso, e aí mistura porque eu falo da ecologia profunda. A nossa ética é a ética do mercado. Quem decide o que nós fazemos no Brasil, os nossos valores, é a velhinha de Nova York que decide quanto é que ela vai investir na Bolsa e o resultado que ela quer. A ética que nós vivemos hoje, a ética globalizada, chama-se ética do mercado, né? Nós vivemos os valores que aí estão. A reversão disso, nós estamos diante da maior falência que o mercado já viu. O mercado está atônito, chama-se mudanças climáticas. Gaia reclamou fortemente. Nós corremos o risco de acabar com a espécie humana. Nós temos um aquecimento que pode ser de 5,8 graus. Nós acabamos com a nossa espécie. É científico, eu tenho trabalhado com isso agora do lado científico. Nós podemos acabar com a nossa espécie. O que está havendo de degelo... Eu estive agora internacionalmente numa conferência sobre isso, Nairobi acabou, eu não pude ir a Nairobi, eu estava na Índia, não fui a Nairobi, tem companheiros nossos em Nairobi. É um caso gravíssimo. Do lado espiritual é belíssimo, porque é o maior grito que a Terra está dando, olha, é a falência desse mercado, é a falência do que aí está. Então veja como é que é fantástico o nosso repensar, nós agora temos que repensar, está todo mundo repensando. Esse modelo que aí está não funciona mais, que veio a partir de 1850, com toda essa evolução, mas simplesmente esse organismo vivo que é Gaia reclamou e disse, olha, temos que mudar. Então nós vamos passar agora da ética de mercado para a ética ambientalista. E aí nós já estamos na fase da ecologia profunda, que abre muito espaço para uma ética espiritualista. Porque nós temos, inclusive, o espiritualismo verde, né, onde nós já estamos falando dessas questões dentro dos meios científicos. É preciso, então, que nós façamos essa mudança de caráter, essa mudança de valores. Quais são os valores, a pergunta foi feita, quais são os valores que devem prevalecer? Eu não tenho dúvida que o valor que vai prevalecer no fim é o amor. Nas suas múltiplas faces, a ética essencial é a ética do amor. Esse amor, comportamento que nós falamos ontem, até ele ser um sentimento em nós, como foi em Jesus, que tinha o comportamento, mas tinha o sentimento que chega quando chegamos à evolução máxima. Para isso, evidentemente, é preciso que nós entendamos que nós não somos um quando estamos dentro da casa espírita, um na reunião mediúnica, um no nosso trabalho, um na nossa família. Porque é muito comum, às vezes, ir conversando com o Espírito. Então, é beleza, nós mudamos até a tonalidade de voz. Meu irmãozinho, que bom que você está aqui. Seja bem-vindo. Somos compreensivos, amoráveis. Aí o nosso companheiro de diretoria que está ali, nós não somos mais. Em casa, nós não somos. Ou seja, que ser é esse que nós somos e estamos buscando ser? Nós precisamos ser profundamente coerentes. Aí nós temos que ter o ser essencial, a face evidente do ego, a face mascarada do ego, que é a proposta da psicologia transpessoal.
nós buscarmos sermos um só com os nossos medos, com as nossas dúvidas, lembrar do livre-arbítrio. Ninguém definiu melhor o livre-arbítrio que é Paulo de Tarso. Posso fazer tudo o que quero, mas nem tudo que faço é bom para mim. Inteligência volitiva. Eu posso. Agora eu decido se eu vou ou não. Mas é preciso que nós sejamos únicos nessa nossa busca. Sofismo está de volta, temos que ter cuidado. E aí eu fico muito feliz, nós não vamos ter tempo para falar mais, mas a nossa irmã lá que orienta o nosso trabalho na Casa do Caminho, ela falou assim: você não vai fazer nenhuma palestra se não tiver gente aqui dentro dessa casa. Você não vai falar sobre Jesus se você não estiver tentando aprender a amar, não. Eu conversei com o Chico, Chico falou: meu filho, segue ela que ela é abençoada. Essa aí você pode ir atrás. Se ela te falou para fazer o bem primeiro e depois tentar falar, vai atrás dela. Porque nós não podemos de maneira nenhuma buscarmos falar daquilo que nós não estamos buscando. Essa busca que nós precisamos fazer do amor. E aí nós temos que ter muito cuidado nas casas espíritas, que nós estamos ficando às vezes muito sofisticados. Temos departamento disso, departamento daquilo, burocracia, hora marcada. Eu me recordo uma vez, Chico está falando, tem coisas que eu não entendo. Fala que a casa espírita é um hospital, uma escola e uma igreja. Uai, como é que ela fecha as portas? Se nós estamos precisando, né? Às vezes a gente burocratiza tanto, ela tem que ser um tabernáculo de amor mesmo, né? Aí a gente tem que fazer ali todas essas práticas. É claro que tem que ter a ordem e tudo mais, mas é preciso que nós tenhamos muito cuidado para que nós não incorramos nessas falhas. São grandes desafios para nós espíritas, e eu acho que nós estamos nesse século transformador, nesse milênio transformador, que nós somos chamados a cada vez mais buscarmos e acreditarmos nessa grande energia do amor, que nós já tentamos de tudo, mas com certeza ela vai ser a força transformadora. E ninguém como nós, espíritas, não por mérito, pelo menos por mim. Eu não sou espírita por mérito, não. Eu sou porque é CTI moral. CTI moral. Eu tinha que ver, eu não tinha dúvida, eu tinha que estar participando, eu tinha que estar vivenciando, eu tive que conversar com eles para me acreditar. Existe esse negócio? Não, eu não acreditava, não. Me puseram na CTI moral. Se nós estamos na CTI, vamos aproveitar todos esses equipamentos. Falo por mim. Somos doentes distribuindo remédio, mas vamos distribuí-los com amor. O que você acha do aplauso ao orador espírita na casa espírita e o elogio aos oradores? Vamos dizer, doutor, daqui. Pode. Eu acho uma atitude absolutamente normal, porque o aplauso é uma manifestação de quem o faz, de que aquilo que está assistindo lhe agradou. Agora, existem casas espíritas em que as pessoas estão sendo educadas a não mais aplaudir. Caminho da redenção. Quem quiser vá a Salvador, que o maior orador do mundo não é aplaudido. Divaldo Pereira Franco. Por quê? Porque ele educou o público da casa dele para não aplaudir. O que é que está por detrás disso aí? A ideia de que o aplauso quebra o clima da reunião, cria um tumulto, as pessoas ficam agitadas, logo depois, às vezes, de uma palestra, que o clima foi muito suave, muito sereno. Então, as pessoas não aplaudindo, elas saem naquele mesmo clima, naquela mesma sintonia. O maior orador do mundo não é aplaudido nem na casa dele, porque ele próprio educou. A gente que faz palestra lá, Raul Teixeira, recentemente, que eu acompanhei, não é aplaudido. Agora, é uma manifestação natural de quem gostou, ninguém é obrigado. Se eu não gostei, eu não aplaudo. Me reservo, não vou criticar, não vou vaiar a pessoa, porque a pessoa está dando o melhor dela ali. Se ela não conseguiu, a gente lamenta que ela não estava bem, estava nervosa naquele dia. Não entro na onda de recriminá-la, de vaiá-la. Mas o aplauso é uma manifestação natural. O problema do elogio, a questão do elogio, que não, o problema está no foro íntimo de cada um. Se a pessoa que é elogiada tomar como combustível para a sua própria vaidade, problema dela. Mas se ela aceitar o elogio como incentivo a mais pesquisa, ela vai continuar como ela é, continuar a pesquisar e aprofundar seus conteúdos. Fica aqui com Joana de Ângeles. Se tiveres consciência de quem és, o elogio não te fará melhor, a crítica não te fará pior. Vamos
voltar para o Luiz para que ele faça, ele responda aquela pergunta primeira que formulei. O amor possessivo tem que ser corrigido. Se temos a oportunidade de estar com aquele irmão ou aquela irmã que vive dominado pelo ciúme, que é um sentimento que alguns até tentam justificar quando ele é injustificável, o ciúme não tem o menor sentido, é o medo de perder, uma insegurança que temos, nos explica a psicologia transpessoal. Nós devemos, com serenidade, com tranquilidade, saber que aquele irmão hoje, ou irmã, que age com posse sobre nós e que procura ser possessiva na posição de companheira, de companheiro, ou até mesmo de pai, de mãe ou de filho, é irmão que nós já fizemos sofrer perdas terríveis no passado. Não precisamos fazer regressões ao passado, não precisamos buscar levantar tais fatos, mas a doutrina espírita, que é consoladora, a doutrina espírita que nos esclarece a razão pela qual temos que fazer, por isso ela consola, ela nos auxilia a então procurarmos ser um pouco mais compreensivos, mais a menos, mas transformando. Joana de Ângeles Espírito nos diz que isso é aceitação dinâmica, ou seja, nós aceitamos, mas procuraremos fazer com que tal fato se transforme através de dando agora mais segurança, cedendo um pouco mais, né? Transmitindo àquele irmão ou àquela irmã uma segurança que nós roubamos no passado através das nossas atitudes. Nós temos que transformar. Nós não podemos alimentar uma relação como essa porque ela é profundamente dolorosa para todos. É claro, sabendo das nossas limitações. De novo, é preciso que nós não tenhamos nenhuma expectativa de resultado, porque se tivéssemos aos nossos olhos e com o tempo que temos, não teríamos outra alternativa senão dizer: Jesus foi um fracassado, coitado, escolheu 12, um não entendeu nada, vendeu ele por 30 dinheiros, 2000 anos nós não fazemos nada ainda do que ele ensinou, imagina que nós estaríamos diante de um fracassado. Mas não é isso, é o maior vitorioso que a humanidade já viu, até porque ele é senhor do tempo. Ele é senhor do amor e por isso não tem expectativas. Procuremos segui-lo, já que a questão 625 nos diz que ele é nosso modelo e guia. Nós não podemos, mas eu não sou Jesus. Mas ele é modelo e guia. Nós já tivemos vários guias. Modelo, só Jesus. Façamos o nosso modelo nesses nossos relacionamentos, com comportamento, reflexão, meditação. Tem hora que é difícil. Repito aquela frase que eu tenho sempre com a minha amiga, que ela disse: eu sei que Jesus mandou a gente amar o próximo, mas também ele coloca cada próximo em nossa vida, que pelo amor de Deus. É a verdade. Entendendo isso com carinho e com amor, nós vamos ver que são oportunidades de reconciliação. Eu quero pedir desculpas a vocês que formularam as perguntas e que nós não teremos condições de passar para os amigos para respondê-las. Isso me angustia. Eu tenho na mão aqui umas 30 perguntas. Como eu gostaria que essas perguntas fossem respondidas. Eu não sei como é que nós vamos reformular isso em algum momento. Mil desculpas, porque eu não tenho como passar para os amigos. Só posso dizer a você que vá atrás dos livros. O Homem Integral, Ser Consciente, Plenitude, Vida, Desafio, Soluções, Amor Imbatível, Amor, Jesus, Evangelho, A Luz da Psicologia Profunda, Triunfo Pessoal. É a série psicológica de Joana de Ângeles, que a sociedade espírita com certeza precisa conhecer. De coração, me desculpe se vocês não forem atendidos nas respostas. E sem esquecer as obras básicas da doutrina, onde um grande amigo nosso disse certa vez: o que a sociedade está precisando é a evangelioterapia. É a terapia do Evangelho. Esta não pode faltar nas nossas vidas nunca.